E aí, Pode me digo eu, dar pode me dar o quê? meu filme, O por favor? Apocalipse não, mas tá bom, Isso. tá bom. Você vai pagar quanto? Não, vou levar de graça. Não, não pode levar de graça. Por que que você vai levar de graça? Eu vou levar de graça porque o outro que eu aluguei não dava para entender nada, tava arranhado. Não pode ligar de graça, vou falar com o dono. Não, Tá? E aí com o dono pra eu quem que vai falo. falar com o dono? Isso aqui é olho olho, rapaz. Olho no olho, rapaz. Isso aqui é no palavrado. Não precisa falar com ninguém, esquece o cara. Eu não consegui ver nada, não consegui entender Você não nada do conseguiu filme. ver nada, não entender nada do filme, porque a área 1 não tem legenda. Como é que você vai entender o negócio do filme? Hã? Tá querendo dizer o quê? Que eu não sei falar inglês, Não meu irmão? tem nada a ver. Fala inglês, rapaz. Fala inglês da Inglaterra, rapaz. Tá bom, querido, tá You bom. talking to me, rapaz? Talking to me, rapaz? She does it, touches to burn bright and seems she hangs upon the cheek of night. Tá bom, meu irmão? Vou levar e fica aí na boa, tá? Look at me, rapaz. Look at you. Vou te contar. Foi embora? Foi embora. Impressionante. Quando falando, teve um inglês britânico, filme dinamarquês, cara. O cara vai entender. É incrível, cara. Essa locadora, cara, vem todo mundo, acho que é dono da locadora, é uma coisa impressionante. É um atrás do outro, um atrás do outro. Esse problema do DVD arranhado, isso é culpa dos outros clientes, entendeu? Que eles vão arranhar o DVD. Como é que eu vou saber qual o DVD que é? Agora eu vou conferir cada DVD que vem, vou ver se tá arranhado. Sinceramente, mais de 10 mil títulos aqui. Uf, haja paciência, sinceramente. Olha, segunda-feira é fogo.